You want me to? Daniel can do that. I can't do that. Will you wash your hands first real quick? Pessoal, beleza? Então estamos aqui no local que vai rolar o experimento, no plot aqui nos Estados Unidos, esperando chegar o helicóptero que vai liberar o BTI e depois a gente vai coletar os copos, igual eu expliquei no vídeo aí. E depois esses copos vão para o laboratório para fazer teste de mortalidade. Então o pessoal está ali no fundo do Centro de Controle de Mosquitos de New Orleans. Não sei se a imagem está muito escura, mas é isso aí que está rolando. Ver se eu consigo filmar o helicóptero aí para vocês. Beleza? Valeu! There you go.